sou o Bruno Teroy. Eu me chamo Bruna Camargo Martins. Sou Eduardo Burinho de Albuquerque. Meu nome é Ian. Tenho 12 anos e eu tô no sétimo ano lá. Eu tenho 10 anos e eu tô no sexto ano. Eu tenho 13 anos e eu sou do sétimo ano. No módulo 1, nós trabalhamos com edição de imagem e vídeo. Além de logotipos, fizemos fotografia em perspectiva e colagens digitais. Luz e sombra, camadas, transparência, sobreposição, corte, recorte e finalização digital. Bom, no curso de novas tecnologias, no primeiro módulo, eu aprendi a editar fotos e vídeos, criar logotipos e um currículo digital. Acho que o mais legal foi o logotipo, porque a gente teve que usar coisas pessoais e a criatividade. O que eu mais gostei no curso de novas tecnologias foi aprender a editar vídeo. Eu utilizei isso em um trabalho multidisciplinar. Foi fácil cortar cenas, colocar introdução, áudio, mudar o que tinha que mudar, corrigir as coisas, foi fácil. Consegui editar o vídeo inteiro por causa do curso, senão eu não teria conseguido editar nada, porque eu não sabia fazer nada. Em novas tecnologias eu aprendi a fazer uma montagem, a editar um vídeo. O que eu achei mais difícil foi tirar foto em perspectiva. Primeiro eu pensei na ideia sobre o que eu queria fazer com a minha marca, um design pra tentar se conectar com o mundo que a gente tava criando no jogo e com o tipo de jogo que eu tava introduzindo, que era o jogo de tiro. Acho que era algo muito... o 8-bits, né, que todo mundo pensa em jogo, pensa automaticamente em 8-bits, e a bala, eu não sei, só veio na minha cabeça. O trabalho muito, ajudou muito também. Eu acho que de vídeo eu não achei nenhum, o que eu achei mais difícil foi Photoshop. Mas legal, acho que foi aprender vídeo. Eu acredito que a gente vai precisar mais dessas habilidades e como eu aprendi isso, né? Dá pra usar e fazer uns efeitos mais legais no trabalho multi. Eu sou a Bia, mas essa é a voz da Júlia. Dublagem é uma das coisas que a gente vai fazer no segundo módulo de novas tecnologias. Vamos fazer stop motion e curta-metragem também. Se inscreva, você não precisa ter feito o módulo 1, pode começar agora. Quartas ou quintas, das 1h30 até as 3h30.